essa Meco Sport Freestyle 1.6 2012. Será que ainda vale a pena? É isso que eu vou te contar no vídeo de hoje. E chegando aqui na parte da frente da Eco Sport, é bonita, né? Pelo menos eu acho esse design legal até hoje, né? Envelheceu bem. E contamos aqui também com farol de neblina. Vamos falar agora desse motor 1.6. Esse motor 1.6 gera 101 cavalos a 5.500 giros e 14,5 kg de torque a 4.250 giros, fazendo 1.0 a 100 em 13,4 segundos. E aqui no porta-malas da EcoSport é o calcanhar de Aquiles, né? Abertura lateral, o que acaba comendo muito espaço, né? Dependendo de onde for estacionar teu Export, tu vai ter problemas para abrir o porta-malas, né? Ou nem vai conseguir abrir. E temos apenas 296 litros de capacidade, que é pouco, né? Merecia bem mais por ser um SUV. Mas pelo menos o porta-malas é bem acabado, só é pequeno. E estamos aqui no banco da frente da EcoSport Freestyle 2012. Já deixe o teu like, te inscreve no canal e ative as notificações para não perder nenhum vídeo novo. E me segue no Instagram também, @carroscomdudu, que tem muito conteúdo bacana e muito meme também. Então me segue lá. E não esquecendo, né, deixa o teu gostei, é de graça, não te custa nada e eu vou ficar muito feliz. Então estoura o like aí, explode o like. Vamos falar então aqui do volante da EcoSport. Vem com o Dudu! E chegando aqui no volante da EcoSport, temos o volante revestido de couro, né, que foi colocado depois, então não conta. Contamos aqui com direção hidráulica também, né, isso aí vem de série mesmo. Volante, não acho feio, né, o que eu não gosto é que nós não temos airbag aqui nessa versão, né. EcoSport, inclusive, eu acho que nem tem, nem como opcional aqui nas versões. Sem airbag duplo, infelizmente. O volante conta pelo menos com ajuste de altura, né? Só de altura, infelizmente. Mas pelando o carro, até que passa. O volante conta também com ajuste de som, né? Na coluna de direção. Bem-vindo quando tem sempre, né? Bem comum em carros da Renault, mas aqui tem no carro da Ford também. Olha que legal. E a gente conta aqui também com o pisca-alerta aqui em cima, né? Um lugar que eu não gosto, né? Eu acho um lugar bem idiota para colocar, né? Bem bobo, porque assim, meio difícil de colocar, dependendo de como tu estiver dirigindo o teu Export, né? Mas tá aí, né? Fazer o quê? Vamos falar agora desse painel de instrumentos. E chegando no painel de instrumentos da EcoSport, temos um painel típico da Ford da época, né? Com velocímetro, marcador de combustível, conta-giro e marcador da temperatura do líquido de arrefecimento. Temos aqui um pequeno computador de bordo, a gente mexe por aqui, né? Consegue ver ali informações de trip, quilometragem total e só, né? Não tem quase nada ali. Ali nós temos ali um marcador de consumo instantâneo, né? Que a gente consegue ver também, mas é um painel bem simples, tá? Não espere nada de, nossa, que painel de instrumentos da hora, né? Não é o caso aqui, mas também não faz feio. Aqui nós temos um porta-treco aqui em cima, né? Se quiser colocar alguma coisa, duas saidinhas de ar também. E aqui nós temos um radinho com Bluetooth, o que é legal, né? Bem moderno já para época, né? Pelo menos ter Bluetooth já é alguma coisa. O rádio conta também com leitor de CD, caso tu queira escutar um CD do Teixeirinha, escute que é muito bom, tu vai curtir. É um rádio simples, mas pelo menos tem botão físico de volume, né? E tem Bluetooth, né? Que para época é um avanço gigantesco. Aqui nós temos um ar-condicionado manual, um ar bem simples, tá? Não espere também, nossa, que ar potente, mas é um ar razoável para o porte do carro. Aqui nós temos um porta-treco com um tapetinho emborrachado, mais um porta-treco, um porta-copos aqui. Tomadinha 12 volts para você carregar o seu iPhone, né, para não ficar sem bateria no meio do caminho. E aqui temos o câmbio manual de 5 velocidades da EcoSport. Câmbio bom, né? Engates precisos, né? Muito bons os engates, até o câmbio da Ford é sempre muito bom. E a ré é aqui atrás, né? Só puxar ali.
câmbio muito confiável, relação de engates muito bom. É um câmbio não muito longo nem muito curto, né? Então a Ford sempre manda muito bem nos câmbios. Aqui nós temos outro porta-treco, né? E aqui freio de mão convencional, mais porta-treco e ali os porta-copos barra porta-trecos para quem vai ali atrás. E na ausência aqui do airbag, temos pelo menos um outro porta-luvas aqui em cima, né? E esse é refrigerado, bem legal. Aqui tu pode colocar uma bebidinha, de preferência sem álcool, para ir gelando bem de boa. Aqui nós temos outro porta-luvas, né? Esse com espaço interno muito bom também. E com luzinha, né? Sempre bem-vindo. Aqui em cima nós temos para-sol com espelhinho. Bem-vindo também. Mais luzinhas. Aqui nós temos um outro porta-treco, né? Barra porta-óculos, né? Sempre bem-vindo nos carros quando tem, né? E é raridade hoje em dia vir isso aqui, né? Solução inteligente e sempre útil. E aqui temos outro para-sol só com espelhinho. Aqui na porta temos plástico duro mesmo, tecidinho aqui e onde tu apoia teu cotovelo, plástico duro. Temos aqui quatro vidros elétricos, né? E é isso, né, gente? Bem básico mesmo. Aqui ao lado do volante nós temos também outro porta-treco, né? Aqui nós temos um porta-garrafas e um alto-falante. E também, né, pelo menos a gente conta aqui nessa versão com retrovisores elétricos. Porém, aqui, né, o que acaba dificultando um pouco, né, esse lugar, né? Podia ser aqui mesmo, do lado dos vidros elétricos. Passando para te falar que o manto do teu time do coração tu encontra lá na Chase Sports. Assim, ó, melhor loja para te adquirir material esportivo, camiseta do teu time, valores excelentes, bem em conta, material de qualidade, sensacional. E aqui, ó, se liga, né? É bonita essa camisa. Bom, se tu for gremista, tem camisa do Grêmio também, do Soares, de todos os times que tu quiser. Link aqui na descrição do vídeo ou o WhatsApp dele vai estar aqui também. Vai lá, compra pelo nosso link para dar uma força pro canal, que eu tenho certeza que tu não vai te arrepender. Eu tenho 1,85m e a condição é essa daqui. Sobra aqui uns 3 dedinhos para não raspar o joelhinho no banco da frente, que foi regulado parelho à coluna B, o que é razoável, né? E para a cabeça que me sobra mais de um palmo, o que é muito bom, né? Realmente espaço para a cabeça tem de sobra. O banco é confortável, né? Temos bancos de tecido aqui nessa versão. Tecido, né, em dois tons, né, que tem um material diferente. É confortável. O banco não é tão largo assim, né, porque aqui na primeira geração da X-Sport, espaço interno aqui traseiro não é o forte, né, nem da segunda, né, nem da, de qualquer geração que for vir. É um SUV compacto, né, então não tem o que querer um espaço gigantesco, né. Mas eu diria que vão aqui dois adultos ali de porte pequeno ali, 1,60 no conforto, mais uma criança aqui no meio e só. Contamos aqui com apoio de cabeça e cinto de 3 pontos somente para os ocupantes das laterais. Quem vai aqui no meio, cinto, né, abdominal mesmo e sem apoio de cabeça. O que para um carro 2011, né, já era de se esperar. O banco pelo menos é bipartível, o que é um ponto positivo. Aqui em cima nós temos uma alça de mão que bate seco mesmo e um ganchinho para pendurar uma roupa. Interessante. Aqui na porta, plástico de pagode mesmo, é de se esperar também. Aqui pelo menos onde tu vai colocar o teu braço tem um tecidinho, mas na porta, né, não é onde tu coloca o teu cotovelo, né. Podia ter o tecido aqui onde tu apoia teu cotovelo e não ali. Mas temos aqui também um vidro elétrico, né, que já é alguma coisa para quem vai aqui atrás. Atrás do banco do motorista nós temos um porta-revistas e atrás do banco do passageiro também. E aqui ao fim do console central temos um porta-treco e um porta-copo, o que não é ruim. E não esquecendo também, temos uma luzinha aqui atrás para tu não ir na escuridão, né? Fica mais bonito com a luz acesa. Ou não, né? Depende do meu caso, prefiro com a luz apagada, fica mais bonito.
Vamos falar então dos pontos positivos e negativos dessa EcoSport. Pessoal, vocês viram que é um carro que já passou muitos anos, né? Mudou a geração, sofreu outra reestilização de meia-vida também. Não tem nada a ver com a EcoSport mais nova. Mas não deixa de ser um carro bom, né? Um carro aceitável, um carro ok. Um carro que tem um motor 1.6, câmbio manual, direção hidráulica, ar-condicionado, radinho. Claro, com uma boa, um bom vão livre do solo, né? É uma SUV, né? É o primeiro SUV que a gente teve vendo aqui no Brasil, né? Que popularizou esse segmento do SUV compacto, né? Quer dizer, quando eu quero dizer SUV, é SUV compacto, tá? Não é outros SUVs, não. Tem um carrinho bom. Um carro, por isso que ele é bom, né? Ele fez tanto sucesso, né? Ele vendeu muito, um carro que caiu no gosto dos brasileiros, né? E é um carro confortável de dirigir. Alto. Espaço interno não é dos melhores, não é o melhor da categoria, mas é ok, né? Porém, né, ele não é bom nem ruim, ele é mediano. Talvez seja por isso que ele vendeu tanto, né? Ele vai bem, né, razoavelmente bem em qualquer coisa ali, em equipamento, em conforto, em dirigibilidade, consumo, desempenho. Ele é um carro mediano, o que é bom também em certos casos. No caso dele, é bom. Porque a manutenção também é mais barata por causa desse motor 1.6. Câmbio também não tem muitos problemas crônicos. Uma coisa que eu não gosto é a tampa do porta-malas, que vocês viram, tem abertura lateral. Eu não curto, nenhuma hipótese, eu acho que atrapalha muito. Tu perde muita opção ali no, na hora do abrir, né? Dependendo de onde tu estaciona, tu nem vai conseguir abrir até a porta-malas. Então, não é a parte mais legal do carro. Inclusive, a EcoSport está vendo na Cinto Automóveis de Rolante, que é a melhor revendedora de carros do Vale do Paranhana, que tu vai encontrar carro zero, seminovo, usado com as melhores condições para te comprar o teu carro. Então clica aqui no primeiro link na descrição do vídeo ou no segundo link para falar diretamente com o Iago e levar essa EcoSport para tua garagem. Vamos falar agora do consumo da EcoSport. Na questão do consumo, não é o forte do carro também. Estamos falando aqui de médias de 6,5 na cidade com etanol e ali uns 8 na estrada com etanol. Já com gasolina melhora um pouquinho, né? Ali uns 8 na cidade com gasolina e ali 10, 10,5 na estrada. O que não é lá, né, um consumo impressionante, né? Passa longe, né? Pelo porte do carro, né, por ser um SUV, por ter esse motor 1.6 que consegue ser espertinho também, consumo aceitável, né? Inclusive aqui minha nota para a EcoSport é 7.5. Uma nota razoável para um SUV compacto que vendeu muito, fez muito sucesso, faz sucesso até hoje, mas não é o melhor carro do mundo, mas também está longe de ser o pior. Um carro bom. E esse foi o vídeo de hoje da EcoSport Freestyle 2012. Deixa o teu like, te inscreve no canal e ative as notificações para não perder nenhum vídeo novo. Valeu, até o próximo vídeo.